E fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Matheus falando diretamente da Matheus Planet e tamo aqui pra mais um vídeo. Bom, estamos aqui pra continuar o nosso rumo a Salato mais querido do YouTube. Tô gravando isso aqui logo em seguida do último episódio, então é uma continuação direta. Todos são, mas hoje é tipo... É como se fosse um vídeo só partido em dois, tá ligado? Incrível. Vocês precisavam dessa informação? Não, mas eu tô contando porque é isso que eu faço às vezes. O que eu tô fazendo da minha vida, cara? Bom, no último episódio a gente tinha conversado sobre se a gente ia sair do São Paulo ou não, tá ligado? Eu lembro que a gente conversou sobre isso porque eu acabei de gravar, tá ligado? Então eu lembro que a gente tinha entrado no... né? Eu tinha perguntado pra vocês se vocês achavam que eu deveria... Mas aí, lógico, eu não obtive respostas ainda, né? Porque o vídeo nem foi pro ar ainda. Mas o que eu vou fazer? Hoje eu vou jogar essas três partidas aqui da International Champions Cup. É, não vou dar início na Copa do Brasil, vou jogar três partidinhas aí. E aí vocês me respondam, cara, se vocês acham que a gente deve sair agora ou não. E aí quando eu for gravar o próximo episódio, com certeza já vai ter saído o episódio onde a gente conversou sobre isso. E eu quero saber a resposta de vocês. Mas eu acho que vocês vão concordar comigo que seria... Mas se eu for sair de São Paulo, que eu saia no meio do ano. Eu acredito que vocês vão concordar com isso, né? É o que faz mais sentido na minha cabeça, inclusive. Então bora lá jogar, começar a jogar aqui contra o Colo-Colo. Ano novo. Competição nova. Novas vítimas do nosso ataque mortal. E das nossas habilidades incontestáveis. Bora daí, Deus. E se você ainda não deixou o like... Tá perdendo tempo, cara. Deixa o like aí, se inscreva no canal se não tá inscrito. Ativa o sino das notificações. Vídeo novo todo dia, 7h30 da noite. Compartilha esse episódio aqui com algum amigo seu, tá ligado? Que gosta de pés e tudo mais. E sei que lá. E vamos que vamos, certo? Daqui a pouco tá saindo o PES 2022 aí. Próximo mês, tem cerca de 22 dias aí. Até sair o próximo PES. Quer dizer, 22 dias a partir do momento que eu tô gravando esse vídeo aqui. Quando sair, vai faltar um pouco menos. Mas, enfim, cara. Que nem eu já expliquei isso aqui em outros vídeos, mas volto a repetir. A gente vai continuar com os modos tradicionais do PES 2021, quando sair o PES 2022. Lógico, eu vou trazer conteúdo de PES 2022. A gente vai jogar online, vamos, né, testar o jogo novo, conversar sobre, né, o que tá acontecendo. Quando... sair a integração cross-plataforma, vou testar, vou chamar alguns amigos meus para poder jogar comigo, um jogando no PlayStation 4, outro jogando no mobile, e tipo, depois eu vou baixar no mobile e vou jogar com algum amigo meu jogando no PC. Quero testar como é que tá essa integração, ver quais são as dificuldades, ver se o meu amigo que vai estar jogando no PC vai ter alguma vantagem comigo que tô jogando no mobile, e aí eu vou fazer vários desses testes e tudo mais, tá ligado? Então eu espero que vocês acompanhem. Mas os modos clássicos Master League e Rumo ao Estrelato vai continuar do PES 2021 até o PES 2022 ter a integração desses modos, que vai acontecer lá pra março, mais ou menos. Então é isso, cara. Eu não tenho planejamento muito certo do que eu vou fazer no PES 2022, porque eu não sei o que vai vir, né? Tá ligado? Eu não sei como é que vai ser, então tem como planejar muito. Normalmente eu sei certinho como é que vai ser, eu sei quando que eu vou começar a gravar, quando é que vai sair já. Eu já sei quais... Não, já tenho um plano definido como é que vai ser o Rumo ao Estrelato, Master League. Normalmente eu já tenho tudo isso na minha cabeça. Olha que boa bola! Calma, não xinga, não xinga. E normalmente eu tenho tudo isso planejado, agora não tenho como, porque é uma incerteza, né? Não sei muito bem como o PES 2022 vai funcionar, de fato, assim que ele for lançado. Eu sei que vai ter o online dele, mas não sei como é que vai funcionar o online. Se já vai ser o MyClub de cara, se vai ser só um online pra você jogar com times pré-definidos, né? Os parceiros do time, eu realmente não sei. Mas a gente vai ver isso quando o jogo for lançado. Muito concentrado. Matheus. Chegou o perigo. O primeiro gol do ano, tem que respeitar. Yes! Respeito o M97, cara. Quase que eu errei meu próprio. Do São Paulo! Minha própria marca, tá ligado? M97, tem que respeitar. Vai
chama. Oh, uma bela troca de passes do time do São Paulo, caiu no pé de quem sabe, no pé de quem entende. E aí não tem erro, né, meu chapa? Respeito. Mano, acho que eu vou ser 97 em todos os times que eu for, mano. Vai jogar num outro ritmo. Acho que eu vou ser M97 em todo lugar e pronto, tá ligado? Vai ser minha marca, cara. Minha marca sempre. Toma! Caraca, onde que o Sara colocou essa bola, velho? Oh. Palmas pro Sara. Aí foi gol, meu chapa. Nossa. Oh, aí foi gol. Nossa, que gol lindo do Sara, mano. Tá de sacanagem. Nossa, o Sara tá de sacanagem. Onde que ele... Mano! 10/10 pra esse gol do Sara. Incrível, tinha que valer dois, mano. Todo mundo do Morumbi tinha que sair, pagar ingresso e entrar de novo, mano. Porque esse foi bonito. Sara desenrolou o procedimento agora, hein? Mandou bem. E termina o primeiro tempo. 2-0. Bom pra nós. 2-0. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Ó, que boa troca de passes, ó. Vamos, Arboleda. Chega no cara, Arboleda. Lisieiro. Esse São Paulo aí do videogame tá parecendo São Paulo da vida real. Não teve nenhum reforço, né? Não teve nenhuma contratação. Ganhou Copa do Brasil, ganhou Brasileirão, ganhou Libertadores. O São Paulo da vida real não ganhou tudo isso, né? Mas fechou uma porrada de patrocínio aí, que não é, tá ligado. E patrocínio, pelo que eu saiba, patrocínio paga alguma coisa, né? Ou é patrocínio só de sorriso? Só de fechar negócio, né? Apertar as mãos e já era. Só isso, patrocínio de São Paulo? Não. Paga dinheiro, que eu saiba, alguns reais. Foi boa a bola, hein? E a gente tendo que sofrer com o Pablo no ataque, porque o Casares não quer fazer loucura. Pensa, loucura foi tomar um pau do Palmeiras. Isso foi loucura. Não contrata aí, não, Casares. Alves. É, não faz loucura, não. Ai, não querendo fazer loucura. Isso? Não faz loucura mesmo, não. Vai fazer o que com esse dinheiro? Vai queimar o dinheiro? Você tá guardando esse dinheiro pra quê? Você vai abrir uma poupança pro São Paulo? Ai, não podemos fazer loucuras. É, mas ser eliminado de maneira vexatória da Libertadores, pode. Entendi. Lisieiro. Não sei qual que é o plano do Casares, não, mano. Mais uma bola esticada. Ele tá achando que contratar jogador é queimar dinheiro, é investimento. E se você contrata o cara que chega e resolve, mano? É o artilheiro da Libertadores, nós ganha Libertadores. Não paga, não? E aí? Se contrata um cara, mais um Rigoni da vida aí, que chega e resolve. Ganha Libertadores. Não paga? Que loucura é essa, mano? Não é investimento, é aposta. Você tá... É um jogo, mano. Jogo, todo jogo da vida envolve risco. E se você não se arriscar, você perde, mano. Você não é... 40 minutos, 5 minutos mais os acréscimos. Futebol não é sobre quem economiza mais, não, mano. É sobre quem acerta mais no arriscamento. E foi derrubado. É isso. E acabou com a história do ataque. Acabou-se. Conseguimos começar ganhando 2-0. Gol do Matheus e gol do Sara. Muito bem. Você vai ficar agora com as atrações. O Sara foi o melhor da partida. Eu te pergunto por quê? Fiz gol e dei assistência. Mas o Sara é o melhor da partida. Entendi. América de Cali. Simbora então, América. São Paulo começou. Gol no começo garante a vitória. Isso aí. Esse América de Cali foi o único time que junto que a gente ganhou o primeiro jogo, né? Mas esse time é meio triste, cara. Os caras 65, 67, 61.
Sei lá, não achei muito envolvente esse time aí não, hein? Mas tudo bem, né? Ganhou. Bom, estamos em Kemperson, no Alberto Armando, La Bombonera. Um jogão de bola, prometem um dos grandes espetáculos, esse para assistir com a eletricidade a mil. Vambora. Quase tudo pronto para começar o jogo, o árbitro está esperando dar o horário, vai começar o jogo. Carrinho nada, pico jogador caro. Ei, não foi falta não, achei que ia ser Luciano. Falta do Miranda. E São Paulo. Reinaldo. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Opa! Tá fácil pra... Olha que boa bola! Caraca, eu sou muito brabo. Tá maluco aqui, ó. Vou até mandar dancinha. O passe totalmente fora de eixo do Reinaldo. Mas não me interessa, cara. Eu faço acontecer, eu vou, eu brigo com o zagueiro, eu... Tá ligado? Eu recupero a bola, eu faço acontecer, irmão. Eu tô falando, é dar a vida em campo, cara. Não tem gracinha, não tem o que fazer diferente. É brigar toda a bola, é brigar com o zagueiro, é brigar com o geral, mano. É poucas ideias, tio. Poucas ideias, poucas. Não viu posição de impedimento. Claro que o lance está checado, mas o gol saiu. O Bandeira foi pro meio. Por... Eita! A falta. Caraca, Miranda. Foi o Miranda ali ou foi o cabeça de ovo do Bruno Alves? Que eu carinhosamente apelidei ele de voz fina. Vocês já viram a voz do Bruno Alves? Depois você procura aí. Algum bastidores do São Paulo onde o Bruno Alves fala. Depois você me responde se eu tô certo. Matheus. Não que eu seja o cara que tem a voz mais grossa do mundo. Não que eu... Ave Maria. Não que eu tenha parâmetro pra definir alguém com a voz fina ou não. Mas vocês têm que ver a voz do Bruno Alves. Meu Deus. Ô, Igor Gomes, mano. Não dá, mano. Busca no meio, faz o lançamento. O bichinho é morto até no videogame, mano. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Abriu. E, mano, e tipo assim, bem não é um esquerda. Jogador que eu literalmente odeio, tá ligado? Eu fico puto pela forma como ele não se entrega no jogo, tá ligado? Eu sinto que falta alguma coisa. Mas não é um jogador que eu... essencialmente odeio. Isso que me deixa mais puto, tá ligado? Porque essencialmente eu deveria odiar ele. Mas não, eu odeio o Daniel Alves. Bastante o Volpe. Diego Costa. Mais uma bola pra frente. O Pablo pra caramba. Mas o Igor Gomes, ele é ruim, mas eu essencialmente não odeio ele. Mateus. Eu fico bravo comigo por isso. Porque ele me dá todas as condições possíveis pra mim essencialmente odiar ele. Tá ligado? Aí está lá você se perguntando como é possível. Aí te pergunto, por quê, mano? É, nem ele vai explicar. Lisieiro faz o jogo fluir. Vamos, Reinaldo, acerta dessa vez, hein? Defesa pro campo de ataque. Vamos, Luciano! Agora não tinha como, né, pai? Ou se perde esse, eu ficar indignado. Eu acho que eu já tentei dar umas... três assistências pro Luciano só nessa partida. Mas é, olha, eu girei certinho. O cara veio bater, encontrou a parede. Já era, mano. Só centroavante, pai. Calma. Fato é que faz, tá ligado? Abriu o braço aqui no pivô, já era. Acendeu a fogueira aí no estádio. Ninguém pega. Lisieiro. E acabou com a história do ataque. Foi boa bola, chegou perigosamente. Respeito que tá lá mais um do menino. O moleque é embaçado. Gol do São Paulo. Aí a Pica é o melhor jogador da América do Sul. Aí o motivo. Mas será que ainda existe dúvidas? Será que ainda existe dúvidas do quão monstro é esse rapaz?
Não existe dúvidas mais. Não tem como. É brasa pura, mano. Essa alteração aí, Caio. Mexida boa. Simbora. Não é substituição. O prejuízo aumenta. 3-0. Tá tomando um chocolate. Esse aí tinha sido o time que ganhou o primeiro jogo. E ganhou bem, ganhou de 3-0, se eu não me engano, o primeiro jogo. Alguma coisa assim. Então o outro time é uma bosta. Não sei nem quem é o outro time, mas deve ser horrível. Mais uma bola pra perder esticada. Pra esse América de Cali aí. Triste, triste. Caraca, o Miranda fez essa falta. Essa falta foi desnecessária, hein, Miranda? Eu achei desnecessária. Agora sim sai o chute! Bateu mal, hein? Perigo. Nossa, que tapa que eu dei pro Daniel. Faz o gol! Bateu! Mano, ele quer dar elástico! Ele quer dar elástico! Vai e faz o corte! Na moral, o Daniel é muito incompetente, mano. Olha isso, mano. O que ele quis fazer? E termina. E a Índia se consagrou campeão. Antes mesmo da gente ser campeão, de jogar a última partida. A gente ganhou as duas primeiras, provavelmente. Teve um empate no outro jogo. Futebol na Globo, aqui é emoção. A gente já é matematicamente campeão. Respeita nós, esse Dani. Mano, não mostra esse cara, mano. Não mostra esse cara, que esse cara me dá asco. Não mostra esse cara. Assim, sério. Pra respeitar a minha saúde mental, eu peço que não. Tá ligado? Não mostrem esse cara. Por favor. Por favor. Não mostrem esse cara. Esse Roger Guedes que tá ali é o cara que ganhou o prêmio de melhor jogador da Ásia? Que a gente viu no último episódio. Então vai ser uma disputa legal. Do melhor jogador da Ásia contra o melhor jogador da América do Sul. E aí? Quem é que vai se sair melhor nessa disputa? Acredito que o melhor jogador da América do Sul vai ser o melhor. Até porque... Ah, não tem porquê. Só porque eu acho que sim, porque sou eu. Vou jogar com o uniforme preto. Acho que eu joguei com os três uniformes hoje. Quer dizer... Eu vou jogar agora, né, com o terceiro uniforme. Acho que eu joguei com o uniforme branco, o tricolor. E eu vou jogar com o uniforme todo preto. Yes. Bom, estamos aí no Mineirão, como o menino já disse aí. As duas torcidas agitadas. Então bora lá. Esse cara tem Fellaini também no time, interessante. É ele mesmo, olha lá, o Roger Guedes. Pá. É isso aí, disputa, melhor da Ásia, melhor da América do Sul. E vamos ver quem é que desenrola o procedimento. Eu quero a minha taça só e já era, mano. Eu só quero minha tacinha e fim. Moisés, não consegue, né? Bola esticada. Jorginho Guedes, olha o Roger Guedes, ali no meio de 2, 3 ali, sei lá, muita gente conseguiu sair da marcação. Vai ser um confronto legal. O juiz marca a falta. Olha lá, lá vai o voz fina. Ah, meu amigo, você gosta de ser doido, hein? Encara a marcação. De novo ameaçando jogar lá dentro da área. Bom, foi falta. Eu fiquei ali segurando a bola, sabia. Ou ia ganhar no escanteio lateral, ou ia receber a falta. Do Roger Guedes, ele veio me marcar. O melhor jogador da Ásia aí. E fez a falta. E aí vai pra cobrança da falta. Vem, pode vir aqui. Eu não vou ficar no rebote, não. Vou ficar aqui na área. Puta merda, mano. Quem foi que cobrou isso aí, velho? Meu amigo, foi feio, viu? E caramba! Nossa, achei que nós ia tomar o gol do Fellaini.
que não tem mais o seu cabelo característico. Até me recuso a chamar ele de Fellaini sem aquele cabelo legal dele. Manda a bola pra longe. Chegou perigosamente. Os caras estão chegando, hein? Pega sensacionalmente o goleiro. Ih, o tabelei com o Roger Guedes. Foi pro lado errado. Ainda bem que ele não foi pro gol. Foi falta. Nossa em cima senhora. Dele. Olha, que boa. Olha o Roger Guedes querendo fazer gol de bicicleta. Que coisa arada. O cara tá insano. Itaú, baixe nossos aplicativos. O cara quer mostrar porque que ele é o melhor jogador da Ásia. Deve ser porque ele joga na Ásia. A competitividade não deve ser tão. Moisés. Alfinetei. Faz a bola esticada no Globoesporte.com. Jogadores que ele considera os melhores em campo. Dominou e bateu. Toma. Que golaço. Ai. Que pancada. Gol do São Paulo. E aí, Roger Guedes, como é que a gente faz? Tô na frente. Parece que dos melhores, o melhor é o melhor. Isso eu. Toma, que pancada, papai. Segura a bomba, segura essa pedrada. Olha a pedra! Olha o som do cabeça de gelo. Toma. Aqui, ó. Beijinho. 1 a 0. Resta agora a consequência. Dailin. O cara chama Dailin. Que nome é esse? Será que os caras lá de outro país olham pro nosso nome também e falam assim, pô, que diabo de nome é esse? Tipo, os caras falam assim, pô, o maluco se chama Matheus? Que bosta de nome. Deve acontecer isso, né, mano? Cara, que nome mais esquisito. O cara se chama João, velho. Que coisa mais estranha. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Vamos ver qual vai ser o ritmo da segunda etapa, né? Isso é realmente diferente. Limpou, pode pitar. Ufa. Oh. Ah, mano, não vou tentar fazer o meu, tá ligado? Meu time fica de graça aí. No outro jogo lá, tentei 10 milhões de vezes dar assistência pro Luciano. Luciano, enrolação pra fazer o gol. Olha que boa troca de passes, ó. Olhou pra área. Toque de cachorro. Nossa, que golaço. Aí sim, Luciano. Com a assistência do Riggs. Gol do São Paulo. Olha, mano, que cruzamento perfeito. Nossa. Cabeçada da hora, mano. Agora sim, 2x0 pra gente. 3 jogos, 3 vitórias. São Paulo é insano. Testando forte, mas fazendo movimento para dar o efeito na bola, para desviar a bola, para mandar pro fundo do gol. São Paulo é gigante. Ei, juiz. O pessoal gritava muito, ei, juiz, são viu? Chegou. Ui, ui, tá lá mais um. Ai, ui, mais um gol do homem, o brabo. Gol do São Paulo! Yes! Oh, meu ano começou com tudo, hein? Que início! Mas eu comecei on fire demais! Caraca, maluco, eu comecei lá em cima, mano. Papo 10, eu comecei muito bem essa temporada, mano. Que pré-temporada maravilhosa. Incrível, simplesmente incrível. Demais. Já 3 gols. Tá até em ritmo de olé. É provocação. Olha aí, eu quase que eu roubei uma bola aqui. Os caras me deram um carrinho, tá ligado? Desproporcional ali, na minha opinião. Foi boa a bola, hein? Boa bola. Vamos, Éder! Ah, Éder, aí você tá de sacanagem. Que isso?
Eu consegui recuperar uma bola. Olha aqui, ó. Roubei a bola do zagueiro. Fui pra bater, desviou no Éder, no zagueiro. Desviou em todo mundo, mano. Vai terminar o primeiro... Vai terminar o primeiro tempo. Vai terminar o jogo. O primeiro tempo já foi. Fellaini. E termina o campeonato. A gente necessariamente se consagra campeão agora na última partida pra gente levantar o troféu. Sendo que matematicamente falando, a gente já tinha ganhado esse jogo. O Volpi vai levantar a taça, que vergonha. Nem gosto de você, Volpi. Eu tô indo abraçar o Volpi pra quê? Acho que eu devo ter falado o nome do Volpi assim, ó. Mano, eu vou te dar um soco na cara, viu, meu parceiro? Vai, Volpi, levanta logo essa taça aí. Pronto, tá certo. Tá bom, tá bom. Eu vou pro chatão, mano. Sai fora, Volpi. Sai fora. É isso. O melhor da partida foi eu. Justo. 3 jogos, 3 vitórias, 8 gols marcados, 0 gols sofridos. 3 jogos, 5 gols, 2 assistências. E aí? Preciso falar o quê? E nosso primeiro jogo da Copa do Brasil vai ser contra o Operários. Beleza. Mas o International Super Cup terminou. Enquanto se preparam para as primeiras partidas da campanha que vem aí, os times com certeza levarão em consideração erros e acertos da pré-temporada. É. Tá bom. Enfim, cara. Essas partidas aí da Copa do Brasil... a gente desenrola no próximo vídeo e a gente joga esses 2 primeiros jogos sem a gente passar os outros 2. E aí a gente vai indo assim, 4 jogo e vamos jogando, tá bom? Então é isso, cara. Espero que vocês tenham gostado desse episódio aqui. Espero que vocês tenham, né, curtido esse início de temporada. E me falem aí, cara. Não esqueça de dar sua opinião se a gente sai agora do São Paulo, se a gente espera o meio do ano. Conversa comigo aí que eu quero saber de fato o que é que vocês pensam, o que é que vocês acham, qual é a opinião de vocês, tá bom? Então é isso, cara. Muito obrigado pela sua presença. Valeu por estar acompanhando o canal mais esse dia aqui. Espero te encontrar mais vezes. Então não deixe de se inscrever e ativar o sininho das notificações pra você não perder os próximos episódios. Me seguir nas minhas redes sociais e, bem, é mais ou menos isso. Eu sou o Matheus e eu... fui.